Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vinícius, você pode chamar de Vini. Bom galera, estou trazendo mais uma gameplay de Dragão City. E segundou galera, hoje é segunda, então já vamos começar a segunda com uma gameplay bem top. Então pra quem tá gostando dessas gameplays de Dragão City, deixa o like, se inscreva no canal pra gente bater 100 inscritos até o final do ano. Conto com vocês e bora pra gameplay. Vamos lá. Aê, meus dragões novos. Olha só. Mano, que chatice de comercial. Juro. Tava jogando de boi Doom. Ah, pelo amor de Deus, me deixa em paz. Espera passar o comercial. Aperta aqui no xizinho. E sai de boa. O Dragão Fluorescente. Ele é gelo e raio. Eu não sei se pode ser raio. Ele é tipo verde. É tipo um cavalo. Parece um cavalinho.
Era pra ser só os dois, mas parece que vai ter mais um novo. Mas enquanto ele... Olha aqui, ó. Isso aí. Vamos lutar um pouquinho. Ah, pronto, tem que ter um... Eu não tenho nenhum desses dragões. Todos aqueles dragões que estão pedindo, eu não tenho. Tipo, ó. Quando aparece... Ó. Ah, não, eu não vou colocar ele não, porque ele é fogo. Então meu dragão vai morrer rápido. Tem que pegar o outro. Cadê o outro? É, tipo, literalmente é um cavalo pegando fogo. Dragão. Dragão sanduíche. Que engraçado, eu tenho o dragão. Aqui é tipo a versão de neve dele. E o vulcânico.
garoto. Tá, pega. Ela é uma dragão. Que engraçado como é que ela é.
Então é isso, galera. Esse vídeo era pra ser só de 2 dragões, mas acabou que foi de 3. Os meus 3 dragões novos. Então é isso, espero que tenham gostado dessa gameplay. Se vocês gostaram, deixe muito seu like pra gente bater 100 inscritos até o final do ano. Conto com vocês, tá bom? Então é isso. Tamo junto, é nóis. Falou!